prazer estarmos novamente no nosso programa Sala de Imprensa. Hoje, exclusivamente, num local fantástico. Sem sombra de dúvida, é um dos mais importantes destinos do Brasil. Eu vou dizer isso porque nós estamos aqui na sede do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. E o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo é um dos mais importantes centros culturais do país, por incrível que pareça. A história que este prédio guarda em todo o seu acervo é fantástico. E não poderia deixar de ser, nós estamos aqui ao lado de uma das mais importantes figuras, chefe do Poder Judiciário, o excelentíssimo senhor desembargador Paulo Dimas de Belis Mascarete, presidente do Tribunal, a quem nós acompanhamos seu árduo trabalho, a sua determinação e toda a sua eficiência à frente das questões da justiça no Estado de São Paulo. Presidente, prazer estarmos com o senhor aqui no nosso programa Sala de Imprensa. Prazer é todo nosso, doutor Sérgio. Prazer recebê-los aqui no nosso Tribunal de Justiça, aqui no Palácio da Justiça, um prédio histórico. Verdade. Para um dia especial que estamos aqui tendo a oportunidade de conversarmos. Muito obrigado. Aí já deu para perceber, né? O presidente é do ramo, fala bem, sabe o que faz e tem mais. É muito importante. É um homem simples e ele é, sem sombra de dúvida, hoje o chefe do Poder Judiciário mais importante da América Latina. E aqui nós não estamos falando de questão de jogar confete ou uma pequena atribuição em razão da grandeza de tudo que isso representa. Vou explicar por quê a você, nosso querido telespectador. O Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo é o maior tribunal do mundo. Não é isso, presidente? É verdade, é o que se coloca, né? Nós temos hoje 360 desembargadores. Exatamente. Temos, em primeiro grau, em torno de 2.100 juízes. Temos 50 mil servidores, aproximadamente. Temos aí 705 prédios funcionando em todo o estado. São 331 comarcas. Então, é um tribunal gigantesco, com mais de 20 milhões de processos em andamento. E 20 milhões de processos em andamento. Para terem uma ideia da grandeza de tudo isso que nós estamos falando, e eu tenho certeza que o nosso querido Minarelli, é o nosso diretor, acompanhado da Juliana, também apresentadora, que trabalha conosco no programa Sala de Imprensa, já devem estar fazendo os takes das imagens desse grandioso monumento histórico que é o edifício sede do Tribunal de Justiça de São Paulo. E vocês estão vendo os detalhes riquíssimos aqui deste local onde nós estamos, que é o Pleno. Aqui é onde se reúnem os 25 mais importantes desembargadores, que 12 são escolhidos através do voto e 12 são os mais antigos, para resolverem, para discutirem, para decidirem as ações, enfim, normalmente complicadas, ações de repercussão geral, enfim, que tem, na verdade, a última instância, vamos assim dizer, dentro do tribunal, não é isso, verdade, doutor Paulo? Aqui no órgão especial, né, que é o plenário isso. Que nós estamos aqui nos reunindo, né? Esse plenário, ele decide, em primeiro lugar, as ações diretas em constitucionalidade. Perfeito. Tá? Tem uma função de fazer o controle de constitucionalidade de leis municipais em face da Constituição Estadual. Isso. E também aqui nós julgamos crimes contra crimes praticados por promotores, por juízes. Temos aí também ações de improbidade administrativa, muitas vezes movidas contra promotores e juízes, né? Temos os processos disciplinares que eventualmente tramitam contra juízes e desembargadores. Então, um tribunal que tem atribuições extremamente importantes. Aqui nós julgamos mandados de segurança impetrados contra atos do governador de estado, isso, contra o prefeito da capital. E temos aqui também a solução de todas as questões administrativas de interesse do Tribunal de Justiça e, por via de consequência, do Poder Judiciário de São Paulo. O senhor tocou num assunto importantíssimo. Aqui decide os problemas da constitucionalidade das leis municipais. Vocês entenderem um pouco como é esse emaranhado, porque a gente, na verdade, eu particularmente tenho a condição de ser jornalista e advogado. Atuo como advogado, né? E a gente conhece bem a atuação desta casa e sabe bem aqui o órgão especial em função da sua responsabilidade. O que acontece? As câmaras municipais, elas se reúnem e aprovam leis. E nem sempre essas leis são acompanhadas da sua constitucionalidade, ou seja, preenche os requisitos, na verdade, jurídicos, não é? Para que elas possam ter a sua eficácia. E aí, normalmente,
alguém do município, ou o próprio prefeito, ou o Ministério Público, enfim, ingressa com a ADIM, que é a Ação Direta de Inconstitucionalidade. E é o tribunal que é responsável pelo julgamento de ser constitucional ou não esta lei. É isso, exatamente, presidente? Exatamente. Explica um pouco. É uma competência específica do órgão especial, então nós temos muitas vezes leis, como você bem colocou, aprovadas pelas câmaras, isso, que não preenchem os requisitos que estão na Constituição para indicar a constitucionalidade, a conformidade da lei com os dispositivos da Constituição Estadual. Então, aqui muitas vezes o Ministério Público, através da Procuradoria Geral de Justiça, às vezes o prefeito, né, outros legitimados, né, vêm aqui ao tribunal apresentando uma arguição de inconstitucionalidade dessas leis. E isso é processado, é escolhido um relator dentre os 25 integrantes do pleno aqui, do nosso órgão especial, e na sequência nós temos o julgamento aqui, que tem aí uma repercussão importante, né, dentro de cada município. Perfeito. E tem também o julgamento daqueles gestores públicos, ou seja, prefeitos, que acabam incorrendo em crime de improbidade administrativa e também vem para cá, quer dizer, em última instância. Começa nos fóruns regionais, nos fóruns das comarcas das cidades e depois... Isso, vem para o tribunal, mas aí nós temos julgamento nas câmaras. Nesse caso, nas câmaras de direito público. Da sessão de direito público. Ah, perfeito, entendi. Não, aqui há oportunidade de essas discussões também virem quando existe alguma questão de repercussão? É, quando há, por exemplo, podemos ter dentro de qualquer processo em tramitação nas câmaras, uma discussão sobre constitucionalidade de leis. Exatamente. E às vezes se for apresentada uma arguição de inconstitucionalidade, aí isso for importante para o resultado do julgamento, perfeito, então o desembargador tem que apontar a arguição para que seja julgada pelo órgão especial. Correto. Na verdade, nós na nossa abertura do programa falamos da grandeza e da importância de toda essa estrutura que é o Tribunal de Justiça. E o doutor Paulo, com toda a propriedade, explicitou aqui, inclusive numericamente, né, a quantidade de fóruns que tem por todo o estado de São Paulo, o número de funcionários públicos. E eu gostaria de saber o seguinte, doutor Paulo, vamos deixar um pouco de lado o nosso juridiquês? Lógico. Para mostrar essa maravilha que é a estrutura desse prédio. Nós estamos aqui numa obra fantástica, né? Provavelmente tem aí uns 110, 120 isso, anos, não é com isso? Certeza, mais de 100 anos. Mais de 100 anos, não é? Exatamente. Que é do famoso, não é, arquiteto que fez o Teatro Municipal e também essa obra aqui, tantas obras no estado de São Paulo. Isso, professor Ramos de Azevedo. Professor Ramos de Azevedo, exatamente. E, na verdade, aqui esses afrescos são todos em ouro, é isso ou não? É, são, na verdade, é uma tinta que projeta essa impressão de ser ouro, dourado, né? Sim, sim. E, na verdade, o prédio todo tem essa característica, né? É um prédio que nós precisamos ter um certo cuidado para fazer qualquer tipo a manutenção de... também, qualquer, né, manutenção, qualquer reforma, porque aqui é um prédio tombado, né? Sim, sim. E nós sempre aqui temos é um cuidado... Patrimônio histórico, é um patrimônio histórico da população, da, né, população paulista. Exato. Então, nós temos o cuidado aí, muitas vezes, de fazer as restaurações com todo o critério. Nós vamos ter que enfrentar daqui a algum tempo uma reforma grande da parte elétrica e hidráulica, né? Talvez aí precisamos até desocupar alguns espaços, mas é um prédio que nós precisamos estar constantemente fazendo manutenção. Cuidando com carinho. Exatamente. Fizemos agora recentemente a restauração do telhado, né, que apresentava infiltrações. Recuperamos algumas salas do sexto andar, mas é que é uma constante obra de manutenção de um patrimônio que nós precisamos respeitável realmente mantê-lo para as gerações futuras, para que nós temos aqui sempre a sede do tribunal num espaço como esse, né, que é realmente algo admirável. Não tem dúvida. Na verdade, eu vou falar também um pouco de um assunto importantíssimo para você, nosso telespectador, em virtude do seguinte. O jurisdicionado, ou seja, aquele, você, quando precisa de uma interseção, não é, de um juiz, de um promotor, não é, ou de um defensor público, ou de um procurador, no sentido da sua defesa, através do advogado, esses processos vão para as varas de origem, através das comarcas ou dos fóruns regionais. Hoje nós temos aproximadamente 20 milhões de processos tramitando só no estado de São Paulo. É uma coisa monstruosa, quer dizer, só para avaliar, né? Porque o nosso querido amigo comum, professor Ives Gandra da Silva Martins, uma vez eu estava numa discussão com ele, e interessantíssimo, né, a respeito dessas questões aí, porque a gente falar em milhão,
não é? 20 milhões de processos. É, não dá para imaginar o tamanho disso, né? Só para, se todos esses 20 milhões de processos se concentrassem, para vocês terem uma ideia, no Fórum João Mendes, o Fórum João Mendes ruía pelo peso dos processos. Viria abaixo, com certeza. Abaixo, pelo peso, é para entender o tamanho da grandeza disso tudo. É, nós temos aqui basicamente um quinto do movimento judiciário de todo o país. Só no Tribunal de Justiça de São Paulo. Um quinto. Um quinto do movimento. 200 milhões de brasileiros, um quinto. Um quinto dos 25 milhões. Nós temos em torno de 100 milhões de processos tramitando em todo o país, né? Nas justiças especializadas, na justiça comum. E aqui São Paulo agrega esse volume fantástico. 43 milhões. Um quinto do movimento judiciário do país. É, por isso que nós temos aí que trabalhar muito para manter boas estruturas, né? Estamos aí em constante evolução aqui no âmbito do Tribunal de Justiça, para atender melhor o nosso jurisdicionado, aquele que precisa recorrer à justiça. E uma coisa que é importante, hoje todos os processos já são todos informatizados, quer dizer, então, não existe mais processo físico. É, o que nós temos é tudo assim, pela internet. A partir do final do ano passado, todos os processos novos que estão ingressando aqui no Judiciário Bandeirantes são em formato digital. Certo. Então, são processos eletrônicos. Sim. Nós temos os processos físicos antigos, né? Antigos, que ainda tramitam. Que ainda tramitam, né? E temos aí um volume grande ainda. Também. Mas, gradativamente, esses processos agora passam a ter o formato digital, o que vai ser um ganho enorme em termos de espaço físico, né? De estruturas e prédios. De agilidade também, isso, né? Isso, e com certeza o processo digital é mais ágil, mais célere, né? Nós vamos ter uma eficiência maior no atendimento da população. No próprio Fórum João Mendes já tem, não é, algumas varas que estão totalmente digitalizadas. Isso, não é isso? As varas novas que foram instaladas a partir do ano passado já estão todas com o processo digital. Que é muito bom, elas muito andam bom. Mais rápido. É verdade. Aliás, até uma coisa muito legal, não é? Tem um espaço reservado para os advogados, para as pessoas que querem ser atendidas, terem maior comodidade. Essa possibilidade de termos um processo eletrônico facilita, inclusive, a consulta, né? Qualquer pessoa, né? Alguém que tem um processo tramitando na Justiça Estadual, tem a possibilidade de consultar pela internet o andamento desse processo. Mesmo os processos físicos, o seu andamento acaba sendo colocado aí na internet, então é possível fazer a consulta. Até eu sempre recomendo às pessoas que têm um processo em andamento da justiça que façam acompanhamento, que tenham a possibilidade de saber, né, onde o processo está parado, se está, às vezes, com o juiz, se está com o advogado, se está no Ministério Público, né, e até fazer o acompanhamento para saber direitinho as fases do procedimento. Outras, qualquer pessoa pode fazer isso. Isso pode, é importante. É verdade. Os processos, inclusive, que não têm. São públicos. Os processos que não têm segredo de justiça, que não são, por exemplo, processos que envolvam direito de família, outras questões que envolvem um sigilo, né? Mas pode ter, qualquer pessoa pode ter acesso a qualquer processo. Né? Então, isso é uma possibilidade. É uma forma de transparência. Exatamente, também. Exatamente. Né? Hoje em dia nós temos aí essa questão da publicização de todas as atividades do Poder Judiciário, né? Dentro, inclusive, da lei de transparência. Então, as pessoas têm que ter o pleno acesso aos processos, saber como é que a justiça se movimenta, conhecer melhor as nossas ações. Então, acho que isso é um ganho importante para a sociedade. Falar em transparência, lei de transparência, a gente já ligou uma importante figura que trabalha aqui, que é a sua diretora de comunicação, Rosângela Sanches. Isso, já está há algum tempo nesta casa, né, em razão até da sua competência, sempre ativa, uma pessoa que tem nos ajudado muito, em função até de procurar informar, porque não é fácil também, né? É verdade. Doutor Paulo Dimas, porque no fundo há necessidade, né, da ritualística, enfim, das formalidades, né? Porque às vezes o cidadão comum, a sociedade não entende, não é? Porque fala, poxa, mas o processo está demorando muito, porque não está acontecendo isso e tal. A grande verdade é a seguinte, né? Está às vezes na mão daquele magistrado, nas mãos daquele magistrado, o direito de uma situação que pode, na verdade, pode não, vai repercutir a vida inteira na pessoa. Então, há necessidade de haver, por mais que os senhores exigem, né? Inclusive, hoje o Conselho Nacional de Justiça tem exigido uma cota, que nós vamos falar sobre isso, de produtividade, né? Mas, independente disso, há necessidade dessa transparência e dessa agilidade. Como dá para trabalhar com essas operações todas? O que nós temos que colocar sempre é que o juiz vai ter que julgar pelo conteúdo, examinar
as diversas páginas dos autos, não pode, sim, julgar pela capa, né? Verdade. Então eu digo que o juiz, ele é, em primeiro lugar, um grande leitor, porque, sim, todos os dias ele se debruça sobre muitas e muitas páginas, às vezes, verdade, milhares de páginas, milhares de diversos páginas, processos, verdade, né? Não, verdade, tem só um processo para decidir, são milhares de processos que às vezes estão lá tramitando numa única vara. E depois de fazer essa leitura das diversas peças dos autos, ele também, sim, tem que ser um grande escritor, porque muitas vezes ele precisa digitar 20, 30 laudas para justificar a sua decisão, né? Porque às vezes é aquela mística de que a gente tem aí nos filmes americanos, né? O juiz com martelinho, simplesmente fala, ó, a ação é procedente ou é improcedente, caso processo criminal, o réu culpado ou réu inocente, mas não é isso. Não, o juiz, para decidir, para dar a solução no caso, para chegar a uma conclusão, muitas vezes precisa se debruçar milhares e milhares de páginas e depois escrever, exato, muitas e muitas páginas, porque o próprio código, né, os nossos códigos, exato, obrigam fundamentação alentada. Né, e agora mais ainda, né, com o novo Código Civil, Processo Civil, né, mais pontualmente, uma questões abordadas, mais, né, específica, né, específica, uma fundamentação alentada. Da decisão que está sendo proferida. Qualquer decisão, seja uma sentença, seja uma simples decisão interlocutória. É, então é evidente que isso demanda também uma compreensão, né? Porque são milhares de processos em que o juiz se vê obrigado a também a ler, a entender e procurar dar uma solução justa para cada caso. Não tem dúvida. E dentro dessa linha, já foi adotado, inclusive até com importante participação de Vossa Excelência, no sentido, né, de fazer com que houvesse maior agilidade através das mediações, não é? Através do Tribunal de Arbitragem, não é? E as conciliações. Isso. E hoje temos o Tribunal de Arbitragem, Conciliação e Mediação, tanto na primeira instância, como também no Tribunal de Justiça, que é realmente um fato inovador, com essa finalidade. É verdade. O que nós temos hoje é prestigiar a mediação e a conciliação, né? Até por uma imposição do novo CPC, isso, mas nós já estamos trabalhando no tribunal já há algum tempo, criando os centros judiciários de solução de conflitos e cidadania. Nós chamamos de SEJUSCs. Sim. Nós já temos aí 175 SEJUSCs espalhados em todo o estado, sim, então é possível que o cidadão, sim, se dirija ao SEJUSC antes mesmo de instaurar qualquer processo. E aí o grande mérito desse sistema é propiciar uma conciliação ou mediação pré-processual, ou seja, antes da abertura do processo. Sim. E esses centros têm produzido um resultado extraordinário, porque estão aí espalhados por todo o estado, nas diversas comarcas, com um ganho muito grande em termos de agilidade. Né? Por exemplo, nós temos aí estatísticas que mostram que um SEJUSC, um desses centros, muitas vezes resolvem processos equivalentes a 9 varas de família, por exemplo. Né? E em termos de solução pré-processual de conflitos, nós normalmente temos aí uma possibilidade de acordos em torno de 70%. Então, 70% desses casos acabam sendo resolvidos por acordo e não ensejam a instauração de um processo, que é muitas vezes oneroso para a parte, que tem que buscar um advogado, e às vezes o processo leva anos, porque não é só também a tramitação pura e simples, às vezes o processo precisa de uma perícia, tem, exato, que dar oportunidade para as partes se manifestarem, né? E, então, e às vezes os interesses em conflito são interesses relevantes, né? Complexos, então, logicamente, para essas situações mais complexas, o processo judicial, né, é a solução, que ser muitas essa vezes ida, encaminhado, dizer, porque às vezes a solução consensual acaba não ocorrendo, mas principalmente nas questões do cotidiano, do dia a dia do cidadão, esses centros têm ajudado muito. E sem também nós temos aí espalhados por todo o estado os juizados especiais, né? Que isso é cíveis importante. E criminais. O juizado também é um caminho contencioso, mas com um caminho sem burocracia, sem recolhimento de custas, para demandas de até 20 vezes o salário mínimo precisa de advogado, é mais rápido. Porque no âmbito do juizado especial, o que preside a atuação das partes do juiz é a informalidade, a simplicidade, né, a oralidade. Então, é um mecanismo muito ágil também, que permite que também a população tenha mais acesso à justiça. O grande caminho, Sérgio, que isso é importante, sim, é mostrar que o judiciário também está preocupado com acesso à justiça. Então, o SEJUSC e os juizados especiais
dão essa ampliação do acesso à justiça, permitindo que aquele que não teria, pelos meios usuais, a possibilidade de trazer a sua demanda para o judiciário, possa agora ser atendido. Que isso é importantíssimo. Fundamental. Né? Na verdade, o conflito é natural, né? Isso é do ser humano. É verdade. Agora, depois do advento da nova Constituição, de 1988, e houve um espírito, né, natural de cidadania, de participação, e outra, hoje ele está mais arraigado ainda, né? Mas a grande verdade é que a sociedade tem se manifestado e as redes sociais é uma realidade, não é? Porque hoje a pessoa, até pelo acesso à informação, ela conhece, sim, melhor os seus direitos. Exato. Né? E quer fazer valer os seus direitos, né? Então, principalmente hoje nós temos aí uma sociedade em que o consumo, né, as relações, exato, de consumo são cada vez mais intensas. Mais intensas. E essas relações acabam gerando conflitos, né? E o judiciário tem que estar aparelhado para receber esses conflitos e poder fazer uma solução, dar uma solução com eficiência. Né? Então é por isso que nós temos esses vários mecanismos, né? Não tem dúvida. E estamos trabalhando para que, principalmente através da informática, a gente consiga dar celeridade ao andamento dos processos. Para aliviar um pouco essa pauta toda, né? É, então, é verdade que se não houver solução amigável, consensual, nós vamos ter que chegar... Que esse é o princípio. É, essa é a ideia, o princípio é fomentar o diálogo. A gente fala que hoje nós estamos na era do diálogo. Não tenha dúvida. Temos que fomentar o diálogo entre as partes, entre os cidadãos, para eles que se entendam, né, e possam, numa mesa de negociação, estabelecer os parâmetros para resolver os seus conflitos de interesse. Mas se essa solução não vier, o judiciário vai trabalhar para que depois o juiz, numa sentença, no momento oportuno, possa dar a solução que vá ser uma solução justa, viável, né? E que vá de encontro justamente àqueles conceitos que nós temos aí de, lógico, justiça, né? De realizar o bem comum. Não tenha dúvida. E principalmente dentro desse conceito do Tribunal de Ética, a Associação Paulista de Imprensa, ela também tem uma longevidade, né? Fundada, verdade, por Guilherme de Almeida, né? Verdade. Casper Líbero, José Maria Lisboa, todos advogados, né? E jornalistas que atuaram, né? Inclusive nesta casa. E à época, quando fundaram a associação, sempre tiveram um pensamento da informação, da comunicação, do direito da livre expressão, né? Que é fundamental em qualquer sociedade democrática. Verdade. E nós, em função desse processo, né, nós temos o nosso novo estatuto, o Estatuto da Associação Paulista de Imprensa, que foi aprovado em 2012. E nós tivemos, até em função de uma própria início de trabalho aqui no tribunal, porque a época foi a reforma do Poder Judiciário, foi em 2008, foi isso? A PEC 45? Foi 2004. 2004. E a gente já veio acompanhando de lá todo um processo, né, de modernização. É verdade. E que lá já se discutia a necessidade de ter a conciliação, a mediação, o Tribunal de Ética. E nós criamos o Tribunal de Ética, né, e Disciplina da própria entidade, com a finalidade de dirimirmos as questões presentes, né, dentro dos meios de comunicação, ou seja, das empresas de comunicação, dos jornais, das emissoras de rádio e tal, ainda é uma coisa que está caminhando, porque no fundo é assim, tudo que é novo, não é? É mesmo, verdade, que seja de 2012, né, 4 anos, ainda não tem, não é, um conhecimento, mas já fizemos algumas coisas e tal, mas eu acho importantíssimo. Já conseguimos dirimir problemas que, na verdade, pareciam vultosos, e quando você coloca as pessoas na mesa e que você passa a falar a mesma linguagem, porque é importante também levar conhecimento do nosso telespectador, o conciliador não precisa ser nem um juiz, nem um promotor, nem um advogado e tal. O conciliador é qualquer um da sociedade. É uma pessoa que tenha... Que tenha bom senso. Bom senso. Que tenha discernimento. Né? Exato. Que tenha vivência. Né? Exato. Que possa... E que tenha confiança das partes. Que, né, possa conduzir o entendimento. Né? Que esse é que eu acho que é o... Não é o, é uma pessoa que tem um dom justamente para conciliar, para levar as pessoas a um bom entendimento, né? Isso é fundamental. Essa é a grande linha, né? Mas complementar a Associação Paulista de Imprensa, que tem uma história, né, de defesa da liberdade de expressão, da comunicação, né? Não tem nós dúvida. Prezamos muito a comunicação, né? Você falou agora há pouco da Rosângela Sanches, que é a nossa, sim, assessora de imprensa. Uma grande jornalista. Muito competente, reconhecida, exato, aí
toda a área jurídica e também externamente, o que nós temos investido muito é também em comunicação. Nós estamos trabalhando para que a nossa comunicação seja mais acessível à população, mostrar melhor as ações do judiciário, o que é o judiciário, como ele trabalha, né? Então, nós até adicionamos a assessoria de imprensa, uma profissional de marketing. Ótimo. E nós vamos agora fazer campanhas aí positivas. Ótimo. Mostrar como a justiça, ela influencia a vida das pessoas, como transforma muitas vezes a vida das pessoas, né? Então, agiliza a vida das pessoas. São casos reais que nós temos aí que mostrar, né, daquilo que a gente realiza todos os dias, porque eu digo sempre que às vezes as pessoas não têm uma dimensão do trabalho que o judiciário desenvolve, principalmente o judiciário estadual, né? Então, nós temos aqui que lidar com as questões de família, as questões que envolvem infância e juventude, o meio ambiente, né? Nós temos que trabalhar com a proteção do meio ambiente. Temos que reprimir hoje a violência doméstica. Então, nós já temos aí várias especializadas, juízes trabalhando diuturnamente em favor dessa causa, né? Nós temos aí... Inclusive, é importante falar, isso já tem há muito tempo, mas também os juízes que ficam de plantão, né? Pois é. Isso é importante. O trabalho do judiciário é 7 dias por semana, né? Você vê essa ideia de ter os juízes dentro dos estádios, nos jogos. Também é uma iniciativa muito importante verdade, do tribunal. Temos aí o juizado do torcedor. Do torcedor, nos estádios, exatamente. Para fazer observar o estatuto do torcedor. Exato. Então, temos agora a presença também dos juizados nos aeroportos. Né? Outra medida fantástica. Nós temos aí, na verdade, trabalhado para que a justiça seja mais próxima do cidadão, né? Isso. E o judiciário estadual tem um papel fundamental. Quantas que nós estávamos falando há pouco das questões que envolvem o direito do consumidor, né? Isso. São questões do dia a dia de cada um de nós. Então, nós temos que estar preparados com uma estrutura adequada. O duro que nem sempre nós temos os recursos necessários para que a gente possa evoluir. Mas nós estamos trabalhando hoje com a qualificação dos servidores, né? no processo digital. Estamos treinando. Isso é importante, presidente. Treinando melhor. Nós fizemos esse ano o projeto Justiça Bandeirante, que é justamente na linha de nós treinarmos e qualificarmos os servidores no processo digital para que tenha mais agilidade no andamento desses processos. Então, isso está caminhando muito bem. Sim. Até o fim do ano, nós vamos ter um ganho de produtividade, eu acredito, enorme. E vamos evoluindo, repondo os servidores que estão saindo, vem gente nova. Estamos procurando também treiná-los adequadamente. Então, estamos aí investindo em instalação de algumas novas varas. Mas, por outro lado, também estamos procurando dar estrutura de trabalho para os juízes, né? Porque hoje o juiz, com o processo digital, ele tem que ter uma estrutura de gabinete melhor, né? Então, verdade. Encaminhamos vários projetos à Assembleia Legislativa aqui do Estado para fazer um quadro adicional de assistentes para melhorar a produtividade do juiz de primeiro grau. Temos aí criando alguns cargos de juiz auxiliar para as varas mais congestionadas de trânsito final. Então, temos procurado modernizar e estruturar melhor a máquina judiciária. E esbarramos na questão orçamentária, né? Que é um problema. Mas nós temos, como eu digo sempre, né? Também a Rosângela coloca sempre isso, nós temos que, com criatividade, né? Verdade, e com a motivação do nosso quadro, suprir essas dificuldades que essa crise traz para todo o serviço público. Não tenha dúvida. Quanto à questão hoje organizacional, né? Nós temos um tribunal que está procurando atender as necessidades da sociedade através de ações pontuais, né? Como essa que foi colocada, da gestão, da informatização, do processo de qualificação também, que é importante dos funcionários, porque também não adianta você informatiza e não qualifica, não vão acompanhar a evolução do processo. É verdade. Né? Mas independente disso, presidente, o que o senhor acha que nós precisaríamos, dentro da sua visão? Porque o senhor tem uma coisa, né? O senhor é um homem que tem, assim, podemos dizer, dentro do histórico, né? Um perfil de alguém. Até interessante, porque eu diria que o senhor é um workaholic do sistema judiciário. Por quê? Porque o senhor veio da iniciativa privada, né? Quando jovem ainda, tinha um escritório de contabilidade, de seguros, né? Uma corretora de seguros. Com comércio, um pequeno comércio de copiador, meu pai era contador, também muitas vezes o auxiliava, né? Exatamente, quer dizer, e depois ingressou na vida jurídica, não é?
mas teve também um trabalho sempre atuante, porque eu me lembro, né, ainda quando recém-formado, a sua atuação sempre foi, você passou por várias entidades, sempre... Nós tivemos um trabalho institucional muito grande na Associação Paulista dos Magistrados. Então a nossa visão sempre foi de procurar, de alguma maneira, contribuir... Não, e revolucionou a associação. Melhorar o serviço judiciário, e a gente na associação, o braço político do Tribunal de Justiça. Isso. Então nós fizemos que não muitas tinha, ações. Porque na época era sempre aquela coisa, né? Enfim, o próprio tribunal mantendo as suas tradições e tudo mais, não que houvesse nenhum ferimento do seu procedimento organizacional, mas não existia, né, uma atuação política. E quem realmente teve a coragem de invadir esse processo, de aproximar os magistrados, né, da classe política, dos outros segmentos da sociedade, da própria OAB, do Ministério Público, enfim, fazer essa união foi o senhor. Nós tivemos sempre assim, a preocupação de fazer uma interlocução com o Legislativo, com o Executivo, com os tribunais superiores, né? E com o Legislativo, inclusive, a nível federal, porque hoje nós temos aí muitas leis que interferem diretamente no funcionamento da justiça. Então, nós temos que estar atentos, né? Participando. E leis são aprovadas no Congresso Nacional. Pois é, participando das discussões, né, no âmbito federal. Se não tiver um trânsito com os deputados federais aqui e não tiver um trânsito com os deputados federais de outros estados, você não consegue convencer. Não adianta. Aí é um jogo político. Nós temos aí, a todo tempo, reformas pontuais nos códigos. Nós temos também leis que afetam a estrutura, a administração da justiça, de um modo geral, dos tribunais. Então, nós temos que estar sempre em contato, inclusive, com o Supremo Tribunal Federal. Hoje, nós temos o Conselho Nacional de Justiça. Nós temos que ter um relacionamento direto, né, aberto, um relacionamento constante, porque lá são produzidas resoluções que interferem diretamente no funcionamento dos tribunais. E nós temos que estar também fazendo essa interlocução e contribuindo, né, fazendo com que também as peculiaridades de cada tribunal sejam consideradas nas resoluções, nas normas que são editadas constantemente pelo CNJ. Então, nós temos que estar sempre fazendo essa interlocução. Principalmente agora na função de presidente do tribunal, a gente tem uma função até de estadista, que a gente não tem que estar fazendo esse contato externo, né? Inclusive com a própria sociedade, fazendo a comunicação, né, das nossas ações. Né? Nós temos aqui mecanismos, ouvidorias, temos uma série de situações que as pessoas podem se dirigir, né, à presidência do tribunal, podem se dirigir à corregedoria, podem se dirigir a cidadão comum, aos setores de comunicação do tribunal, para trazer muitas vezes as suas dificuldades, fazer consultas. Nós recebemos aí diariamente, né, críticas, sugestões e às vezes elogios, mas enfim, nós temos que estar fazendo esse contato permanente com a sociedade para nós sabermos como temos que conduzir a administração. Né? Perfeito. Inclusive, ouvindo as palavras do senhor, me veio aqui uma reflexão a respeito do seguinte. Nós precisamos também estar atentos em função do próprio crescimento demográfico, não é? É verdade. Nós temos hoje um crescimento ainda, não é, com todos os problemas, não é, de um país recessivo e essas situações todas, que isso decresce, não é, a questão dos investimentos e, por outro lado, também a questão, não é, do próprio crescimento, mas a população continua ativa, quer dizer, continua crescendo, nascendo, e aí cada vez mais problemas, e o próprio tribunal tem que acompanhar tudo isso, né? Tem que ter... A sociedade está cada vez mais complexa, né? Nós hoje temos discussões até com... nesse ambiente digital que nós não imaginávamos há 20 anos atrás. É, né? Verdade, então hoje nós temos todas os crimes digitais. Pois é, temos aí, né, todo esse relacionamento de mídias sociais, todas essas redes, tudo isso também gera conflitos, né? Hoje nós temos que estar... E por outro lado, também temos que aproveitar todos esses novos instrumentos
também para melhorar o nosso trabalho, melhorar a nossa estrutura, melhorar o nosso conhecimento, né? Entendi. Então, nós temos que ter, a gente sempre diz que o juiz, o desembargador, tem que ter um aprendizado constante, tem que estar aberto a aprender, a ouvir, né? É, então, não ficar mais fechado num gabinete, isolado, né? Então, hoje nós temos que ter uma participação, presente, uma presença, né? E a gente tem... aproximar, estreitar o caminho entre o poder judiciário e a sociedade. Exatamente. E a gente tem feito aqui nesse trabalho que a gente chama de gestão participativa, um contato direto, né? Além de contato direto com a AB, né? Que é uma Sim. parceira do tribunal, com o Ministério Público, que também é uma instituição de extrema relevância para a administração da justiça. Hoje nós temos também a Defensoria Pública. Sim, a Defensoria, que foi instalada. Se afirmando, né? Crescendo. A defesa dos necessitados, a defesa do bem comum. Então, nós temos que assistência ter, judiciária. Nós temos que estar trabalhando com todos esses operadores do direito, temos que também estar trabalhando em sintonia com o nosso quadro pessoal, que é um quadro grande, né? É, então, temos que estar aí numa situação de agilidade, por isso que esse trabalho também nós fazemos visitando, né, constantemente as comarcas do interior. Nós temos hoje o Estado, em termos de judiciário, dividido em regiões administrativas. Sim. Né? Então, nós temos 10 regiões administrativas. Tá. E nós agora vamos completar no... Os 645 municípios, na verdade, porque também não tem comarca... Não, tem não comarca, temos fóruns em todas as comarcas, é verdade, porque às vezes tem cidades pequenas, que não justificam... Exato, que não justificam a estrutura de um fórum. Exato. Ainda mais hoje no ambiente digital. Exato. Mas nós temos, por exemplo, 332 comarcas, aproximadamente. Perfeito. O estado inteiro. O estado inteiro, né? Dividido em 10 regiões muitas administrativas. Muitas vezes as comarcas também agregam mais de um município, e o Estado, essas comarcas estão divididas em regiões administrativas. Então, Entendi. Nós temos feito reuniões em cada região, reunimos lá os juízes das diversas comarcas, reunimos os servidores, mantemos o entendimento com a AB, com o prefeito, ou prefeitos das diversas cidades. Então, nós temos feito esse trabalho de estar presente, conhecer as dificuldades e os problemas de cada comarca, saber o que nós podemos de início agir, de resolver esses problemas, essas dificuldades. Então, é um trabalho de contato direto, permanente, né, com os juízes, né, com servidores, com a sociedade, no local onde a justiça está presente. Então, e por outro lado, recebemos aqui diariamente comitivas que vêm das diversas comarcas, às vezes vem lá o prefeito, o deputado que tem lá a sua base política naquela comarca. Reivindicar vem os juízes, vem representantes, às vezes, das entidades, dos servidores, para discutir a situação da comarca, a necessidade de servidores. Nós temos aí, muitas vezes, necessidade de alterar a estrutura dos prédios, né? Hoje tem a questão da acessibilidade, então nós temos uma série de situações. Acessibilidade, e nós, né, temos que estar atuando isso constantemente. Isso é importante. O senhor teria condição de nos informar, em razão da acessibilidade, dos 330 prédios, vamos assim dizer? Na verdade, nós temos 705 prédios. 705 Porque muitas prédios. Vezes no mesmo... Já entendi, tem mais... Exato. Tem mais um prédio mais de um funcionando. Prédio. Já, né, entendi, lógico. Então, fórum criminal, fórum cível. Então, às vezes, na nossa comarca, não conseguimos abrigar no único prédio Entendi. Toda a estrutura. E aí, nesses 700, o senhor já tem, assim, então, nós temos feito um bom aproveitamento no que se diz respeito à acessibilidade? Porque esse negócio da acessibilidade é complicadíssimo, sério, muito, né? Muito sério, muito sério. Porque eu vejo... Não, eu acho assim, né? Eu tenho discutido muito isso, inclusive com os meus colegas, dessa coisa do politicamente correto, não é? Que é importante o político. Agora, o politicamente correto, não é? É mais importante a gente ter aquilo que seja socialmente correto, não é? Porque o político é sempre do interesse momentâneo, né? O político, não é? A política é a rainha das ciências, mas ela representa, na verdade, interesses, né? E que momentaneamente, às vezes, não nos interessa, não é? Então, a grande verdade é a seguinte: hoje, a questão da acessibilidade é fundamental. É verdade. Não é? Mas, em compensação, tem lugares que são mínimo, não é? A acessibilidade. É, porque às Mas vezes também... nós temos um grande problema, muitos prédios adaptados. Exato. Né? E a adaptação prédios é complicado. Antigos, exato. Os prédios não, eu tiro antigos, como o nosso. Não havia essa preocupação. Exatamente. Com a acessibilidade. É, é. Né? Então, hoje nós temos aí uma consciência
dessas questões. Nós estamos realizando reformas, adaptações, né, dentro da disponibilidade orçamentária no estado inteiro. Então, nós temos várias obras de acessibilidade, onde elas são possíveis, né, sendo realizadas. Eu tiro o próprio edifício, né, da sede da Associação Paulista de Imprensa, aqui ao lado, na Rua Álvares Machado, número 22. São 11 andares. Então, é um prédio que está lá há 60, 70 anos. É. Né? E outra, é dificílimo, né? Porque ainda que os corredores, né, enfim, na época foram feitos com outra finalidade. Né? É verdade. Então, tudo isso é realmente algo que você tem que... É. Quer dizer, você tem muitos prédios hoje com escadarias extensas. E não tem uma rampa, não tem nada para você. Não tem condição de fazer. Quer dizer, você tem que pôr por fora um elevador. E prédios que nós temos aí, por exemplo, no interior, que não há como fazer o transporte. Não tem elevador interno para de 2, 3 andares para fazer essa movimentação. E eu vou dizer um detalhe, quer dizer, enfim, só para enriquecer no aspecto, né, dos detalhes. Lá, por incrível que pareça, presidente, os nossos sanitários todos são grandes. Mas o engenheiro, na época, foi genial, eu acho que pensando... Não deixar com que a água, ou sei lá. Então, toda entrada de sanitário tem uma escadinha. Então, como é que você... Ou você nivela, não é, todo o piso para ter acesso, mas não. O que, que nós fizemos? Nós tivemos que adaptar, não é? Para ter pelo menos, não é, 2 sanitários com a possibilidade de atender as necessidades dos portadores de necessidades especiais. Necessidades especiais, né? É um problema. É, então, mas enfim... Faz parte do show, né? Hoje é a evolução. De tudo que a gente tem, né? Nós estamos discutindo hoje, nós temos também que pensar também na sustentabilidade. Né? O tribunal lançou aí um programa chamado TJ Sustentável, que é justamente para motivar os servidores, os juízes, né, a fazerem aí um trabalho de melhor gerenciamento dos recursos, né? Por exemplo, da água, da luz, do material descartável, da telefonia. Então, nós temos aí também desenvolvendo uma campanha nesse sentido. Nós começamos agora, em maio, fazer um tipo de uma competição saudável entre todos os prédios, né, para verificar no final do exercício, em novembro, qual prédio que conseguiu fazer uma maior economia de recursos. Que ótimo! Então, os 705 prédios estão envolvidos nessa disputa. Final que do bom. Ano vão fazer lá dar um selo, né, de sustentabilidade, fazer um sorteio de algumas bicicletas, para motivar também os servidores na campanha, não só para economizar recursos, mas principalmente para criar uma nova cultura, uma nova mentalidade. Isso, na utilização da água, da luz, do material descartável, dos resíduos que nós produzimos, né? Isso é muito importante. Essa é uma meta fundamental a ser atingida. Está funcionando aí. Nosso projeto chama TJ Sustentável, né? Acabou. É um projeto muito interessante. Então, na verdade, essa conversa toda que nós estamos tendo com o presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo, doutor Paulo Dimas de Belles Mascarete, o que nos dá uma honra muito grande, em função até dessa facilidade, né, dessa colocação didática que o presidente está expondo aí a todos os nossos telespectadores. Eu, na verdade, gostaria de aproveitar e fazer algumas reivindicações aqui. Lógico. No ar. Lógico. Que são importantes. Presidente, hoje nós temos uma dificuldade muito grande, que nós falamos sobre a comunicação, na comunicação visual. Por quê? Porque, na verdade, eu sei, tudo isso, o senhor está falando, são 700 prédios, quer dizer, qualquer verdade. Coisinha que vai se falar, você está falando em milhões de reais, não é? Mas seria interessante, e eu sei também que o senhor elencou, não é, a própria Rosângela estava me explicando, algumas prioridades. Eu penso que uma das mais importantes prioridades, não é, seria a sinalização visual. O que, que é? Verdade. Veja, quando o senhor entra num prédio, de qualquer tribunal, de qualquer fórum, aqui, o senhor tem a oportunidade de vislumbrar aquelas placas enormes, com aquele monte de nome, que é impossível. O que eu fico pensando é o seguinte: graças a Deus, nós estamos
jovens, né? E bem pra caramba. Mas no fundo é o seguinte, nós que já passamos dos 50, quer dizer, é complicado essas coisas, né? Verdade. Quer dizer, você tem que pôr óculos, tirar óculos e ver, quer dizer, de repente, se você tiver as identificações melhores, não é? Quer dizer, com mais forma de inteligibilidade, né? Fazer com que fique uma coisa... Mecanismos que facilitam a localização das pessoas. Isso, facilitam a localização. Porque isso é algo que nós estávamos outro dia numa reunião discutindo e vamos implementar agora a partir de agosto. Nós estamos aqui organizando 10 projetos prioritários do tribunal para desenvolver a partir de agosto, agora nesse segundo semestre. Sim. E um dos projetos justamente para sinalizar melhor os locais. Exatamente. Dizer lá para a pessoa onde ela se encontra, o horário de funcionamento. Isso. Né? Dentro do prédio, do próprio prédio, quer dizer, primeira vara civil, primeira não sei o que, já ter as indicações. Melhorar a sinalização. Porque não é aquela plaquinha com um monte de dizeres, porque você tem que falar, bom, tudo bem, aqui é para lá ou para cá, quer dizer, deixar uma coisa mais soft, né? Uma coisa mais tranquila, que haja melhor. Essa é uma ideia também. E fazer também essa comunicação visual também pode trazer também mensagens importantes, os valores que o Tribunal de Justiça cultua, né? Quais são os nossos objetivos, né? Falar um pouquinho do nosso planejamento estratégico. Também. Então, essa é uma comunicação que a gente tem que ter com quem está lá no dia a dia, no fórum, os usuários do nosso serviço judiciário, tem que ter também essa informação. Eu acho que teve, na verdade, a criatividade, alguém da vara lá, porque, ou quem sabe se foi do tribunal, parabéns para o tribunal. Mas eu, um dia desses, visitando uma das varas, eu vi aqui, nesta vara atuou o desembargador Sidney Sanches, que foi o presidente do STF. É verdade. Então, eu acharia muito interessante, até para a história. É verdade. Porque se o jovem acadêmico está ali, quer dizer, colocar, porque eu tenho certeza, o senhor mesmo, já, se Deus quiser, vai estar no STJ, no STF, quer dizer, e passou pelo tribunal, quer dizer, o senhor tem uma caminhada para chegar até aqui. O senhor teve em várias varas, em várias comarcas, quer dizer, inclusive no próprio, lá em Arujá, não é? Se o senhor me permita, a comarca onde o senhor iniciou, qual foi? Eu comecei em Santos, né? Em Santos, isso. Então, em Santos. Quer dizer, o gabinete que o senhor trabalhou, quer dizer, trabalhou o desembargador, ou o juiz, não é? Dr. Paulo Dimas de Mello Mascarete e tal, atual presidente do Tribunal de Justiça. E aí põe a data, entendeu? Em que o senhor atuou lá e a data que o senhor está como presidente. E aí o outro, porque de repente não tem problema na porta ter 5, 10, ou ao lado, ou até fazer dentro desse planejamento dessas informações, já está lá uma coisa muito importante também. Eu gosto de tratar as pessoas pelo nome. Não é? Então, às vezes, quando abordo, não é? Quando cumprimento uma juíza, eu falo, excelência, qual é o nome da senhora? Ela falou, doutor Fernando. Aí ela falou, puxa, interessante, o senhor é um dos poucos juízes que perguntou meu nome. Perdão, advogado que perguntou meu nome. Porque ninguém, no fundo, e aí ela falou, ela tem formação de sociologia também, e ela falou, puxa, as pessoas não pensam mais nisso, não é? Porque todo mundo é doutor, é excelência, não sei o quê, esquece o nome. É verdade. Então, de repente, colocar o nome de cada um dos juízes na porta. Não é? Quer dizer, dentro dessa linha de organização da comunicação visual, quer dizer, cada uma das varas tem o nome do juiz, o nome do promotor, o nome do... Não é? Eu acho que é interessante. É bom identificar as pessoas. Identificar. E historicamente, ao lado, não é? Porque um ministro que foi o presidente do Supremo Tribunal Federal, isso enaltece o Poder Judiciário. Porque o cara fala, até para o juiz que está funcionando ali. Né? Porque às vezes o juiz fala, puxa, eu estou sentado no meu... Como eu. Com todo respeito, né, o meu trabalho é pro bono para a Associação Polícia de Imprensa. Mas eu fico... Um dia, eu estava até discutindo com um colega, que ele falou... Porque nosso elevador lá, eu falo também, mas parece que... Nosso elevador é velho, todo carcomido, né, que precisa ser modernizado e tal. Mas a gente não tem verba para valorizar. Mas eu falo, gente, sabe, nesse elevador já subiu o Assis Chateaubriand, não é? O Guilherme de Almeida. É verdade. Quer dizer, nós temos que valorizar isso. Grandes figuras que fizeram parte da história desse país. Quer dizer, aquela bandeira que está ali, o símbolo, o brasão da cidade de São Paulo, foi o Guilherme de Almeida que fez. É verdade. Quer dizer, então, ele tem história, não é? Então, se a gente puder preservar essa história, eu acho que é altamente valioso, né? Principalmente para as novas gerações. Isso tem havido até uma preocupação, né? Nesse sentido, eu
tribunal já há algum tempo, que nós tivemos aí, até aqui no órgão especial, votando aí para colocar nos fóruns o nome de algum patrono, algum grande... Ótimo, algum vulto jurista, do judiciário, vulto que até normalmente já falecido, isso, que passou pelo fórum, que teve uma influência na região, na comarca. É. Então nós temos colocado lá o nome do patrono, muitas vezes até os colegas fazem um tipo de um museu, né? Como tem aqui? Colocando lá a história do patrono, às vezes até a toga, algum instrumento de trabalho. Isso. Então isso nós temos visto aí em alguns fóruns, nós temos essa memória histórica que é importante. Não é? Eu acho que dentro dessa visão, né, da comunicação visual, não é? É, se puder isso é ter porque... de um lado a história e do outro lado até a identificação da magistrada que trabalha lá. Todo dia eu estive no fórum de Itaquera, eles fizeram lá O patrono lá é o desembargador Jung da Costa Manso. Então, o tem Jung, lá um espaço grande mostrando lá algumas coisas, decisões. É, tem lá um... E no próprio fórum? No próprio fórum. Entendi. Fez um pequeno museu. Né? Outro dia nós estivemos lá em Ribeirão Preto, na sede da região administrativa. Tem também lá um histórico do patrono lá da comarca. Então, acho que é importante. A história é importante para mostrar que, na verdade, nós temos, né, pessoas que são referências, né, para os nossos jovens, para aqueles que cultuam direito, para aqueles que querem, muitas vezes, se dedicar à área jurídica. Tem pessoas que elas podem se ter como referência, podem mirar aqueles exemplos, né, porque é isso que a gente tem que mostrar aqui no mundo de hoje aqui. Que nós temos aí valores aí, de alguma maneira subvertidos, né? Totalmente deturpados. Nós temos aí hoje, né, vultos aí que estão aí sendo questionados por malfeitos. Exato. Nós temos que reverenciar aqueles que tiveram uma vida correta, seja no direito, na medicina, na engenharia, na política. Nós temos que cultuar valores e mostrar aí pessoas de referência para os nossos jovens. Porque senão fica uma situação, e é verdade, isso que nós estamos colocando aqui, presidente, é tão importante, principalmente para os jovens, né? É verdade. Porque nós que já temos, enfim, né, formação política, formação acadêmica, e já temos uma conceituação, você, no fundo, administra, que também é ruim. Porque isso que o senhor falou é essas questões que estão pairando hoje sobre a administração, não é, do ex-presidente. Quer dizer, foi um grande presidente, foi o maior presidente, respeitado no mundo inteiro, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, e hoje é um homem que, aliás, até nos envergonha, não é, pelo fato de ter hoje no Google, não é, o maior roubo do mundo, aparece lá a cara do presidente. Quer dizer, isso não é ele, presidente, é o Brasil. Porque ele foi presidente do Brasil. Quer dizer, então, eu acho que o mais importante é a gente enaltecer os grandes presidentes que o país teve, os grandes governadores que o país teve, quer dizer, as autoridades que... Porque senão parece que fica tudo tomado só pelo lado negativo. Quando, na verdade, enfim, faz parte do show. Que os Estados Unidos também já teve presidentes que tiveram problemas terríveis, né? O próprio... O Nixon, né, com o Watergate e tantos outros presidentes no passado, eu sempre digo, né, a Inglaterra foi o país mais corrupto do mundo. E hoje é exemplo no mundo. Tá certo? Verdade. Quer dizer, como é que ela conseguiu, na verdade, debelar esse... Foi o país mais corrupto, quer dizer, a corte inglesa era a mais corrupta, isso é histórico, não é? Quer dizer, inclusive os próprios navegadores ingleses, quer dizer, eles financiavam piratas, não é? Para invadirem, para tomarem os outros navios, quer dizer, faziam isso deliberadamente. E hoje é um país que ser inglês é algo de requinte, de nobreza, de valores. Verdade. Quer dizer, por quê? Porque foi estabelecido um critério dessa natureza. E eu acho que nós precisamos resgatar esses valores para nós, verdade, no Brasil. Não? Eu acho que é isso. Nós temos que procurar olhar o passado, ver os grandes vultos em cada área, em cada situação contemporânea ou do passado, né? E mostrar para a juventude que há esperança, que há expectativa, que nós temos que lutar para um país melhor, né? E eu acho que nós vamos, com certeza, fazer um trabalho que vai aí mostrar para a juventude novos caminhos, novos rumos. E esta casa é um exemplo disso, né? É verdade. Porque nós, na verdade, temos um processo altamente fidedigno, né? Nós temos aqui valores imprescindíveis, né?
citei o Sidney Sanches, mas próprio José Renato Nalini, o professor Celso, Luiz Limonge, verdade. Grande mestre, também foi ao STJ. Os ex-presidentes dessa casa, todos nós temos altamente elogiados. Nós fizemos aí... E muitos que saíram daqui e ocuparam cargos públicos. Como o próprio José Renato Nalini, hoje é o nosso secretário de educação. E fazendo um grande trabalho. Não é? Você vê, a educação com greve, não existe mais greve na educação. Promoveu lá a conciliação entre os movimentos do professorado paulista. Quer dizer, é isso que precisa enaltecer. Uma nova visão de administração. Tem que ser um trabalho desprendido, um trabalho feito com comprometimento, com abnegação. Eu acho que nós temos muitos bons exemplos. Eu acho que esse é o trabalho que a imprensa... Não tenha dúvida. Tem que fazer, é isso que nós estamos fazendo aqui. Justamente mostrar os bons exemplos. Às vezes a gente coloca para a imprensa e aí... O nosso serviço de marketing aqui interno, nós vamos procurar corrigir isso, que só levam muitas vezes para a comunicação, para a sociedade, os maus feitos, os desvios. As realizações, as coisas boas que ocorrem, muitas vezes não são difundidas. Eu lembro que nós fizemos, quando eu estava na PAMAG, um seminário Justiça e Mídia em parceria com a Rede Globo, sim, e justamente questionamos lá, até o William Vac, que estava participando lá, por que a imprensa não divulga as boas realizações, as coisas bem feitas, as boas ações do judiciário? Por que muitas vezes só se levam as mazelas? Por que aquele processo excepcionalmente demorou tantos anos? Por que não mostram, por exemplo, tantos outros processos que foram julgados de outros rapidamente? Processos, e mostram só os desvios, os eventuais desmandos que ocorrem aqui e acolá. Mas lá foi colocado que o que chama a atenção da audiência é justamente o desvio, Exato, é aquela história que se o cachorro mordeu a mulher, aquilo não é notícia. Agora, se a mulher mordeu o cachorro, aquilo sim é que tem que ser difundido, exatamente, é que a mídia vai se apegar. Eu acho que é importante aí a Associação Paulista de Imprensa, acho que tem um papel relevante nisso, difundir para nossos jovens, principalmente, que há boas ações, nós temos boas práticas, temos bons homens públicos nas diversas áreas, e mostrar que nós temos esperança e que vamos vencer essa crise, vamos passar o país a limpo e com certeza vamos ter aí um futuro que vai de encontro a esse exemplo da Inglaterra, um futuro promissor, um futuro onde os nossos jovens de hoje vão estar aí em posições de destaque. Não tenho dúvida. Trilhando novos caminhos, caminhos muito importantes para o nosso país, que tem um grande potencial. Maravilhoso. Ser, a sétima maior economia do mundo, e nós esquecemos isso. Pois é. Nós temos a sétima maior economia do mundo. Um exemplo para todo mundo. Exato. Eu lembro aqui para o seu telespectador, que nós temos lá um fórum em Pitangueiras que cultua esses valores, tem lá, inclusive, visitas públicas que podem ser agendadas, porque é um espaço que o judiciário abre para não só para a questão jurídica, mas para a cultura, para mostrar um pouco da história da nossa justiça. Então, eu acho que nós temos que trabalhar nesse sentido, abrir o judiciário para a sociedade, para a população, ser mais aberto, ser mais transparente nas suas atividades. Ótimo. Então, eu agradeço muito esse espaço e estaremos sempre à disposição. Muito obrigado, presidente. E mais, aqui também no Tribunal de Justiça, em muitos fóruns, tem visitação pública, onde você, se quiser, entra em contato aqui na Diretoria de Comunicação com a nossa querida Rosângela Sanches, que vai encaminhar aí a oportunidade de alunos, enfim, de pessoas que queiram visitar essa monumental obra arquitetônica e que é a sede do nosso Tribunal de Justiça de São Paulo. Muito obrigado pela sua atenção. Sala de Imprensa, nós temos obrigação de comunicar com ética, qualidade e profissionalismo. Até o próximo programa.